second nature. It's my world one day. You will pay. You will pay. Karma's gonna come collect your debt. Mal. Já fui com o caralho, foda-se. Oh man. Ninguém foi para o ponto, man. O que é que está tudo a fazer? Está tudo a dormir? Olha, eu apanhei com dois. Com... Acabei de usar o meu teammate! O Reinhardt, apanhei com o Reinhardt para estrombo. Faço de rank, please. Ainda não acabou! Não. Como é que eu estou? Como é que eu estou com. Gold Elimination, né? Axe. Foda-se, o experimento está a ficar de longe, doído. Vamos-se a foder. Eu vou largar o Boba Fett. Olha, mata a outra Widow. Yeah. Se conseguir, os gajos jogam muito. Foda. Eu vou de Anzo. Porque antes de ver. E para aqui estava a ver o Arrow. Logo. Já vi a gaja. Morri. Já vi a filha da puta. Não morreu, mas está só. E vou eu, tenho um arco e flecha. A Marci está soro. Oi? What the fuck? See through the dragon. Não! Ah, que uma diva a dar-me rape! E gostas? Não. Não gostei muito. Olha, morri. Só para dizer que gosto muito de você, mas... Que é isso, mano? Estás parvo ou quê? Estás a gritar e o caralho. Pô, não parvo, pá. A Widow já foi com o caralho. Yes! Só vim dizer olá. Yes! Cala-te, caralho! Yes! Espera, tá ali uma cena. Ai, eu morri. Morri outra vez. Estou a ir outra vez. Pá, estou a capturar o ponto quase. Só falta chegar aí para começar a capturar o ponto. E pau. Epa! Já fomos. És um paneleiro, André. Epa! Porra, isto está mesmo mal. Esta equipa, mano. Yep, já fomos. Porra. Isto foi mesmo mal. Foi mesmo mal. Eu mesmo com o tanque não consegui fazer nada. Enjoy your report. Tá. Ai. Isto aqui foi um bocadinho. Aqui eu vou fazer carry. É.
Foda-se. Aqui a fazer carry dance. Vamos lá então descer mais um bocadinho. Descer, eu subi. Pronto, parabéns. Ah tá, daqui a fazer carry. Mais um? Vá. Temos para Battlefield. Oh, já não vamos ficar com este gajo, com ele Juan. Estava a curtir jogar com ele. Vai dar uma mão no teu pai. Jovem, vai dormir. Vai babar no teu pai. Vou-lhe mandar mensagens privadas agora. É assim que as grandes paixões começam. Yeah. Está a responder muito bem, não. Oh. És gay no leiro. O gajo não está a responder muito bem. O gajo não me quer responder. Oh. Quem é gay no leiro? Seu gay no leiro. Ei, eu matava-me a rir se calhar sem a mesma equipa que ele. Por favor, sim. Contra? Não, eu prefiro a mesma equipa que ele. Está a demorar um bocadinho. God damn. Bom sábado está a demorar. Oh! Não há pessoas à minha altura. Yeah, estavas-lhe a dar boa. Yeah. A gente é que somos uma merda. Olha, que eu entrei com o Jean Carrato na segunda parte. Ou estava a mandar umas setas ao caralho. Mas aquela Widowmaker, meu. Tchê! Cabrão, tinha porras. Só matei uma vez. Attack. Reaper. Pronto, eu já escolhi. Fui a segunda pick. Vocês que se foram. Eu aqui conheço os meus sítios todos. Para mandar de Junkrat. Nice. É por isso que eu neste mapa gosto de ir bem com o Junkrat. É como eu. Eu aqui curti de fora também. Ah, ainda não escolhi, enganei-me. Mas pronto, decidi vir com o Reaper. Mas fora também é fixe. Se não me correr bem, até se eu fora. Que ela manda mísseis por entre a janela e o caralho. É fixe. Ai, estou a morrer. Estamos todos, desde que nascemos. A história está mais agressiva que eu posso ajudar. É pá, achei que não houvesse dor. Posso levar a bola comigo lá para fora? Olha, posso levar a bola comigo lá para fora? E ela está a saltar! Os gajos já estão dentro do cenas. Bem, eu vou levar a bola de basquete. Estou lá. André. Dá a bola de basquete, pera. Ai, caga, esta bola de basquete. Ah! Aqui este Genji de merda.
Toma, já foi. Genji já foi de velho. Eu já levo a bola de basquete para um de coisa. Olha, mas cabrão. O que é que tu queres, man? Ah, toma, está ali uma bitch. A mão. Ah, tu tens gente foda, fuck you all. Matou-me um ninja. Claramente um ninja matou-me. Mas vamos para... Vamos para lá ou não? Rush B. Foi. Oh shit. We're fucked. Vem mais. Ah, rush B. Tem uma turreta aqui, filhos de uma puta. Os filhos de uma puta. Pera, mano, como é que ele não fez nada? Porque ele usou o ultimate antes. Eu tinha o mega shield quando tu usaste isso. Temos que ir, mano, senão estamos fodidos. Get the real fucking lean. Oh, lean, what the fuck is lean? What the fuck is lean? Já fui. Merda. Sure is not MB. What the fuck is MB? Vamos para o coiso. Toma. Genji já foi, vamos mas é para o site. Eita, não tem jeito no site, não podemos ir para o site. É mesmo. Fui para lá, mas caga. Caralho, foda-se. Damage, mas eles não morreram. O gajo estava mesmo aí on fire, meu. Bela merda. Ih! Eu tenho uma... For fuck's sake. What does for fuck's sake mean? My name is Farah. É isso, eu vou dar uma bola de basquete agora. Ia, foda-se, esta bola de basquete a saltar põe-me todo maluco. Era quase. Bora! Só temos um healer, GG. Oi, bola de basquete do caralho, meu. Foda-se. Olha, olha, what? What is this? What is this? Já fui. What? Ah, esse sítio aí também é fixe. Isso aí é só spam. Spamar merda. Jacen. Aqui um gajo chamado Jacen, meu. Jesus fuck. Fire. Monkey! I'm here, you monkey. I'm gonna fuck you up. You bitch, where is it? Oh no, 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 no. And I died. Coral, I died. The war goes on. Coral. Watch out for that turret! No! Monkey! Yeah, sério, ainda. Como é que esta gente ganha? Jim morreu. Como, mano? Não interessa. Zulkis. Já morrido. Oh, mano. Como é que...